porque as pessoas que pensaram naquilo, que conseguiram, daqueles dados, formar aquilo, acho que deram um grande passo em frente, principalmente para as pessoas da nossa idade. É bom até para obter informações sobre o que vai aparecendo de novo. E também aprende, além disso, também aprende um pouquinho com estas coisas todas e transmite as nossas ideias. Gosto, não gosto, ou isto, ou aquilo. Acho que é uma coisa mesmo boa para o futuro, para várias pessoas de idade. Eu acho que é bom participar, tanto para mim, como para as pessoas mais novas. Trabalhar para a humanidade é trabalhar para a juventude. É fantástico porque eles se sentem muito úteis e responsáveis. Acabam por se sentir muito responsáveis e ter uma carga de decisão e de crítica importante para o trabalho de investigação. Temos necessidade e temos interesse em colaborar até para que outros possam tirar também partido do mesmo resultado. Eu recomendo, e já falei disso a vários. Agradeço imenso este trabalho e esta proposta, porque realmente enriquece muito as nossas atividades. Eu gosto de colaborar e, se precisar, pode me chamar. Com certeza, tenho muito gosto de colaborar. Sempre, estou sempre pronta para colaborar convosco. Divirto-me muito e gosto muito de lá ir. Estou sempre à espera de ser convidada outra vez para lá ir.